vai é das irmãs para ser testado. Johnny Depp vai maluco em casa e uma mãe preocupante. Johnny Depp, o seu melhor amigo é um cão falante. Cão falante. É. Três adolescentes mais um tubarão. Um controlador de skate entrando em ação. E ainda tem o Blim Blim, o que é que se vai fazer? Vai fazer. Johnny Depp. Johnny Depp. É um garoto chamado Johnny Depp. O que é que se vai fazer? Johnny, é um garoto. Johnny Depp. É um garoto Johnny Depp. É um garoto chamado Johnny Depp. Johnny Test. A volta para Johnny Mon. Quando vimos Johnny pela última vez no mundo Tiny Mon, ele e Duke, o cão feio, mas leal, tinham sido mandados para lá pelo Game Droid e pelas irmãs geniais de Johnny. Lá ele enfrentou o grande treinador de Tiny Mons, Blast Ketchup, que achou que Duke era um Tiny Mon e rapidamente os derrotou com um poderoso Tiny Mon chamado Catumerang. Cansados e derrotados, nossos heróis quiseram ir para casa, mas as irmãs perceberam que Johnny e Duke não poderiam sair. Então elas entraram no jogo para dizer ao Johnny que ele tinha que vencer uma batalha no Coliseu para abrir o portal e voltarem para casa. Então Duke se apavorou. Mas quando o fraco Tiny Mon de Johnny, Cuddle Buns, se transformou no lendário Squid Rim, Johnny conseguiu derrotar Catumerang, se tornando um mestre Tiny Mon. Mas ele também ganhou a animosidade de Blast, que jurou derrotar o menino dos cabelos de fogo se ele voltasse à terra dos Tiny Mons. Agora vamos a essa nova aventura, já que essa introdução foi muito longa e eu estou cansado. Galáxia dos Jogos. Aberto. Versão Jade do Tiny Mon agora! Eu adoro Tiny Mons. E tem dois novos. Babumerang, a forma evoluída do Catumerang. 1000 pontos de poder. E Badias, o malvado Tiny Mon de asas. 1100 pontos de poder. Ei, por que não escolher um deles? São imbatíveis. E são malvados. Então eu guardei uns pontos de poder do meu antigo jogo e vou dar pro Screech Ring. Então podemos derrotar Badias e Babumerang. Aí, você tá no Tiny Dex. Ai, você é o Tiny Mon mais fraco de todos. Haha, escolhe o Screech Ring e vamos vencer esse jogo. Johnny, está um lindo dia lá fora e você já jogou muito Tiny Mon hoje. Mas nem começamos e acabei de comprar o jogo. E você não me ama! Eu amo você. Jogue por meia hora e depois lá pra fora. Meia hora! Tranca aquela porta. 9 horas depois. Johnny, abre essa porta! Johnny! Teu pai tá zangado, hein? Se eu derrotar o Babumerang, a gente ganha o jogo. Ele tá com a serra elétrica! Eu só preciso de mais um minuto. Nossa, você tá bem zangado. E esse tom de vermelho é novo, não é? Nada de Tiny Mon por um mês! Sinceramente, eu não entendo qual é o apelo desses jogos. Tiny Mon, você pode ser sugado por esse jogo e nunca mais voltar. Ai! Onde eu estou? Ai, a culpa é do Johnny. Não, é das meninas. Não, espera, é do Johnny e das meninas. Eu finalmente capturei. Ei, você não é o cabelo de fogo. Cadê o cabelo de fogo que eu tenho que derrotar pra provar que eu sou o maior treinador de Tiny Mons de todos os tempos? Você é um dos Tiny Mons dele? Eu sou o pai dele. Muito bem, então. Badia, em frente, sou o pai dele. Ai, eu espero que seja um sonho. Raio de fogo, vai! Ai! Não é um sonho! Hora de capturar, sou o pai dele. Não, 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 não espero. O que está fazendo? Johnny, você viu o seu pai? Ele devia estar agora preparando o jantar, mas ele sumiu. Não, mas ele me disse que eu podia jogar o Tiny Mon quando eu terminasse de brincar lá fora. Ah, tá bom. Querido! Querido! Seu pai. Por que seu pai tá no Tiny Dex? Mãe, tem quanto tempo que o papai sumiu? 3 horas. 3 horas. Como assim o papai tá no seu jogo? Só sei que ele tá no jogo e eu não coloquei ele aí. Bom, nós não colocamos. Espera. Se entrarmos no mundo Tiny Mon pelo animador estático, é possível que alguém no mundo Tiny Mon tenha nos conectado? Isso é ridículo e... Flash, eu sou um gênio e a extração entre portais está quase concluída. Eu finalmente vou lutar.
com o garoto do cabelo de fogo e as irmãs feias e meu cachorro. Ei! Devolve o meu pai, Blast Ketchup. Tá falando do sou pai dele? Tanto faz, quero ele de volta. Bom, eu quero lutar pra descobrirmos quem é o maior treinador de Tiny Mons do universo. E sou eu. Olha. Pabumerang, lutar com o meu cachorro. O quê? Não, eu não sou um Tiny Mon. Relampagurang, vai! Acabei de decidir que eu odeio Tiny Mons. Tá fazendo o que com isso? Eu estou pegando outro de seus Tiny Mons. O que está acontecendo? Não sei, mas eu acho ruim. Bumerang, recua! Bom, Johnny Test, se você quiser ver o seu Tiny Mon de novo, vai ter que me encontrar no Coliseu hoje à noite para uma grande batalha. E eu garanto que você vai perder. Eu me faço rir. Porque não somos totalmente maus. Se você ganhar, vamos mandar todos de volta para casa. Mas não vai acontecer. Eu tô tão cansado dessas tramas meio boazinhas. Ei, ótimo. Agora você me deixou cansado também. Vamos descansar para essa luta tão excitante. Ô, Johnny, o que tá rolando? Blast prendeu papai e Duke em pequenos cubos. E o único jeito de tirá-los de lá é voltar pra Pork Belly e vencer uma batalha, que nem da outra vez no Coliseu. Mas não temos um Tiny Mon! Agora temos. Screeching! Mas não tem poder o bastante. Blast está com Bumerang e Badias. Juntos, eles podem derrotar Screeching. Está dizendo que ela não pode nos ajudar? Estamos presos aqui pra sempre! Não, ela vai nos ajudar. Ajudar a derrotar Blast no joguinho dele e a capturar Tiny Mons. Agora entendi. Bem-vindos ao Coliseu Tiny Mons. Estamos hoje aqui para uma incrível batalha. O atual campeão, Johnny Test. E o desafiante, o antigo campeão do mundo Tiny Mon, Blast Ketchup. Treinadores, lancem os seus Tiny Mons. Blast vai ter uma grande, ou é melhor dizer, pequena surpresa. O quê? E Blast lança Badias e Bumerang. Eu sabia que você ia tentar ficar com Tiny Mons, por isso eu troquei tudo. Que Tiny Mon a gente tem? Quem, o quê, onde, de quando e por quê? E Johnny lança meu cachorro e sou pai dele. Sério? Vocês estão muito encrencados, muito! E por que estão rindo de nós? Porque vocês são ruins e vamos ficar aqui pra sempre porque vocês vão ser derrotados por esses caras. Ai, como eu odeio Tiny Mon. E que comece a batalha! Badias, raio duplo, vai! Ai, vocês estão de castigo pra sempre e... Bumerang, relampagurang, vai! Não, os relâmpagos, não! Tá legal, eu vou dizer melhor. Se me tirarem daqui vivo, não vai ter castigo. Pela última vez, eu não sou um Tiny Mon! Peraí, é isso. Vocês são Tiny Mons, mas são péssimos. É. Não tá ajudando. O Duke falou. Só que isso quer dizer que vocês têm formas evoluídas. Tempo! Tenho que ajustar meu Tiny Mon. Que tá acontecendo? Ele não pode mudar o Tiny Mon porque ele já escolheu. Na verdade, Blast, as regras dizem que se você tiver poder, pode aumentar os níveis de poder de batalha Tiny Mon do seu Tinex. Ai, não tá ajudando. Preciso do meu Game Droid. Transferir todos os meus pontos de poder pra meu cachorro. 1000 pontos. Potência máxima. Mas o papai ainda tá fraco. Precisa de poder. Acho que Screeching quer doar poderes. Transferir. Tomara que funcione. Desfazer. Gente, eu achei que isso era pra ajudar, não pra machucar. Eu estou dizendo que eu ouvi o Duke falar e estou sentindo uma coisinha. Ah, droga. Diga oi pro Dukundra e pro Pai Merang! Eu disse pra deixar o cabelo de fogo em paz! E a batalha começa de novo! Dukundra, latindo relâmpago agora! Ah, muito bem, garoto! Johnny, que poderes eu tenho? Pai Merang, use o castigo orangue! Essa é muito boa! Muito bem, Tiny Mon está de castigo por toda a vida! E Johnny Test vence de novo!
conseguiu de novo. E aqui está sua mega medalha de mestre. E aqui estou eu, voltando pra casa. Teletransporte. Não é justo, essa medalha era pra ser minha! Não! Eu gosto quando o garoto de cabelo de fogo vem aqui. É sempre emocionante. Então, aconteceu alguma coisa interessante hoje? Pelo que eu tô vendo, aconteceu. O seu filho é um incrível campeão, senhora Teste. Mas eu vou derrotá-lo, porque eu sou o maior e mais bonito e mais... Dá pra ele o do Kundra! E eu vou conseguir ter a minha vingança! Quero tudo isso arrumado depois do jantar. Sem problema! Assombração. Tá legal, tá legal. Qual é a surpresa, hein? Tadá! Eles vão derrubar aquele hotel Pork Belly. Mantenha a distância, não ultrapasse. Pra construir um shopping. E temos assentos na primeira fila. É um sonho da demolição e destruição sendo realizado. Eu amo você, cara. Ai, ai, ai. Senhor Black e Senhor White, por que vocês estão aqui? E por que estão chorando? Não estão só construindo um novo shopping, Johnny. Estão matando uma obra de arte arquitetônica do século XVIII. Estamos aqui para fazer nossas homenagens. Vocês sabem se vão usar dinamite? Estranho, mas manda ver essa destruição logo! Levantem as bolas de demolição! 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 Podemos transformar Johnny em uma dama. Pode ser. Talvez a gente possa curar ele e os meninos de tanta idiotice. Quer dizer assim? Fantasmas! Tem fantasmas no antigo hotel Pork Belly. Fantasmas? Vocês dois bobões têm medo de fantasmas? Vou contar pra vocês um segredinho científico. Fantasmas não existem! Ah, é mesmo? Então o que, que é isso aqui? Fantasmas apavorantes no antigo hotel Pork Belly. Pessoas gritando. O construtor do shopping furioso. Prefeito, o que está acontecendo? Não temam. Nós vamos chegar ao fundo dessas ocorrências misteriosas e seguir em frente com a construção de mais um shopping de que a cidade não precisa. A SSGA foi chamada para investigar. Vamos suspender a demolição para iniciarmos uma investigação paranormal em larga escala. Vamos chegar ao fundo disso, mas pode levar muito, muito tempo. E com o atraso na construção do shopping, o empreiteiro Rio e J Outlet está muito zangado. Estão muito zangados e querem esses fantasmas fora! Tem uma explicação clara e lógica sobre o que acontece naquele hotel e vamos provar. Já que nunca provaram a existência de fantasmas. Toma a prova! Fantasmas! Ficaram sabendo dos fantasmas no hotel Pork Belly, que pena. Ah, eu adoro aquele hotel. Sabiam que foi lá que eu e sua mãe tivemos nosso primeiro encontro? E onde ele me pediu em casamento? Foi tão romântico. Mas é perigoso agora. Fiquem longe ou estão todos de castigo. Ouviu? O papai disse que é perigoso e que é pra ficar longe. Melhor obedecer dessa vez. Está dizendo, Johnny Test, nosso irmãozinho, que está com medo? Ah, sim. O cachorro aqui também. O quê? Eu? Aqui nada. Ótimo, então vamos resolver esse caso e vamos ao antigo hotel Pork Belly hoje. Mas a gente não pode, porque a gente marcou uma coisa com o Gil. Estão investigando os fantasmas? Eu adoro caçar fantasmas. Eu até tenho um equipamento de caçar fantasmas. Oi. Uma camisa branca e um lenço de pescoço? Ah, é. Vamos pegar uns fantasmas agora. Mantenha a distância. E lembrem, fiquem de olho em qualquer coisa suspeita. Não tenha medo, garoto. Foi só uma porca que soltou. Agora, para dar mais cobertura, é melhor a gente se separar. Vamos com o Gil. Johnny, você vai com o Duke. Tá bom, onde foi que eu vi isso antes? Olha, sem essa escuridão e os sustos e com uma bela camada de tinta, até que isso aqui ia ficar bonito. E você tem que dar um jeito nisso, porque eu tô com uma sensação esquisita. Parece que alguém tá fazendo cafuné no meu pescoço. Fantasmas! Esse é o fim pra
vocês dois! Você se enganou, a gente tem que acordar! Pega um livro! Você vai fazer o quê? Ficar lendo, esperando a morte chegar? Não, sempre tem um livro que abre uma passagem secreta nas bibliotecas. Sala de jantar, salão de dança. Olha, eu acho que foi aqui que seu pai pediu a mão da sua mãe em casamento, hein? E aqui é onde vamos deter esses fantasmas. Viu? Nenhum fantasma. Por quê? Porque eles não existem. Talvez estejam tomando um cappuccino. Minha teoria é que a espuma é como uma imagem das almas perdidas. Nossa, que bom que você é bonito. Espera, que barulho é esse? Parece que vem do salão de jantar. Olá, bem-vindo ao bistrô Johnny Leduc. Vocês devem estar com fome depois de tanto medo, não é? Sentem-se. Comidinha para fantasmas. Não gostaram? E que tal isso? E lá vamos nós! Não fala, tem fantasmas atrás de nós! Tá bom, agora eu tô com medo. Corram! Eu tô dizendo, já vi isso em algum lugar antes. Quem é que liga? Corre! Estamos morrendo de medo. Começa a puxar os livros. Mas por quê? Não pergunta, vai logo! É, até que deu certo. Aí, olha essas fotos antigas. E nessa aqui, o prefeito tá ganhando a escritura do hotel nos anos 80? Eu acho que é nossa primeira pista. Mesmo? Eu não faço ideia, talvez. Tenha uma grande chance de eu não ser um bom caça-fantasmas. Vocês não sabem de nada. Vão embora ou vão ficar presos aqui para sempre. Ei, quem são vocês? Fantasmas, estamos assombrando o hotel. Eu também, e cheguei aqui primeiro. Não, chegamos aqui primeiro. Não, eu cheguei e eu quero que vocês vão embora ou sentirão a minha ira. Vamos dar no pé, gente? O cachorro falou com a gente? Não! Alguém puxa um livro rápido! Tá bom, não faz o menor sentido, mas esses fantasmas também não. Eles parecem confusos. E eles não metem medo em ninguém. E o único jeito de resolver esse mistério é pegar eles. E vamos passar o plano mais uma vez. Os fantasmas vão correr para o topo da escada, pisar nos skates e rolar escada abaixo. Onde vamos puxar a corda e os fantasmas vão cair na rede, quicar e cair na câmara tubular desmagnetizante. E eu vou fechar e eles vão ficar presos. Vamos pegar os meus fantasmas. Aqui, fantasma. Fantasminha, fantasminha, cadê você? Parece que os fantasmas não querem sair pra brincar. Então por que nós não viramos e... Ih, foi mal. Eu errei feio. Vinhedo. Bom, não foi exatamente como planejamos, mas pegamos os fantasmas. Agora vamos saber quem são esses fantasmas. Senhor Black, Senhor White! Como parte da Sociedade Histórica de Pork Belly, odiamos ver coisas antigas serem demolidas. Certo, como esse lindo hotel. E mais, vamos admitir que esses shoppings nunca são muito mais em conta do que os outros. Quem concorda? O prefeito! Eu me arrependo de ter vendido a propriedade para o Sr. Outlet, mas a cidade não tinha dinheiro para mantê-la e eu não suportei vê-la destruída. Mamãe e papai! Oi, crianças. Não queríamos ver o hotel destruído. Ele foi tão importante para muitos casais dessa cidade. E vocês estão encrencados, mas sabem caçar fantasmas. Senhor Outlet! Eu estava tentando espantar os fantasmas para construir o meu shopping. E os preços não são lá muito melhores que nos outros lugares, mas o estacionamento é excelente. E teria dado certo se não fossem esses garotos metidos. Tá bom, agora eu sei que já vi isso em algum lugar. Mas, cara,
Ninguém quer mais um shopping nessa cidade. E olha o trabalho que as pessoas tiveram para salvar esse hotel. Se você fosse um homem de negócio sério, saberia o que fazer. E agora eu acho que já sabe do que eu tô falando. Grande reinauguração. Muito obrigado, Johnny, por salvar esse lindo hotel de nossa cidade. E obrigado por mostrar como este lugar é valioso. Conseguiu de novo, Johnny. Agora venha para a pista de dança conosco. Manda ver. Sou só eu que acho ou isso é mais assustador do que quando eram fantasmas? Muito mais.